we do know is that you know, we have a pattern now of mass shootings in this country that has no parallel anywhere else in the world. A chacina de quarta-feira em San Bernardino, na Califórnia, agora comprovadamente um ato terrorista que pode ter ligações com o Estado Islâmico, joga na cara dos americanos mais uma vez como é fácil o acesso a qualquer tipo de arma nos Estados Unidos. Os atiradores tinham os dois fuzis e duas pistolas que usaram, e muita munição, 5 mil cartuchos de vários calibres, tudo adquirido legalmente. O casal Sayed Farouk e Tashfin Malik não estavam na lista dos suspeitos de simpatizar com organizações terroristas, que são vigiados pelo FBI e não podem embarcar nos aeroportos. Mas, surpreendentemente, até quem tem o nome nessa lista pode comprar armas sem restrições. Segundo a investigação de um órgão do governo americano, 2.043 pessoas que têm o nome nessa lista de suspeitos de terrorismo conseguiram comprar armas legalmente nos Estados Unidos entre 2004 e 2014. Na maioria dos estados, é mínimo o controle sobre a compra de armas. Muitos americanos possuem legalmente em casa fuzis AR-15 e armamentos que em outros países são de uso exclusivo das Forças Armadas. O economista David Hemenway, da Universidade de Harvard, dirige o principal centro de estudos sobre os efeitos das armas de fogo nos Estados Unidos. This attack in California, this is the number 355 in a series, just this year, of gun attacks that had more than 4 victims. Are they increasing? There's an issue like last year whether or not it had increased. And there it was, what counts as a mass shooting. There's a lot of mass shootings, most of them typically are intimate partner violence, and a lot of people think, well, I'm not affected by that, you know, a husband kills his wife and their two kids. But the ones, the mass shootings that people are really worried about are the ones where they could possibly be a victim, so it's a little more random victims. And those seem to have increased. There really does seem to be a contagion effect, where people read about these things and then they think, you know, I have a grievance, why don't I try this? Apenas em 2015, 355 ataques com armas de fogo fizeram pelo menos 4 vítimas cada um, entre mortos e feridos, uma média de mais de 1 por dia. Incluindo os casos com menos vítimas, um levantamento do site Arquivo da Violência com Armas de Fogo aponta que este ano, 12.257 pessoas foram mortas a tiro nos Estados Unidos. Um dos ataques mais famosos, o da escola Columbine, no Colorado, aconteceu em 1999. Dois adolescentes mataram 12 colegas e um professor e se mataram. A tragédia pôs a discussão sobre o controle das armas de fogo em primeiro plano. Mostly they're whites, mostly they're males. They typically live in rural suburban areas. The big reason most people own guns, the big explanation, the big risk factor is if your parents own guns. And secondly, if all your neighbors own guns, then you're more likely to own guns. The solid evidence is that over the last 20 years, there are fewer households with guns now than there used to be. There's only about a little over a third of households have guns. But the gun sales are to people who already have guns, so the number of guns in gun-owning households has increased, say, from 4 to 5 to 6. Em 2012, um jovem de 24 anos, fortemente armado, entrou num cinema em Aurora, Colorado. Atirando e jogando granadas, matou 12 pessoas e feriu 70. James Holmes comprou legalmente um fuzil e uma pistola e 6 mil cartuchos de munição. E passou na verificação de antecedentes, embora tivesse tendências homicidas, segundo psiquiatras que o examinaram na faculdade onde estudava. A partir de 2013, não houve uma só semana sem um massacre a tiros nos Estados Unidos. Em 2015, a onda de crimes se agravou.
Em junho, Dylan Roof, um jovem branco, entrou numa das mais tradicionais igrejas dos negros dos Estados Unidos, na Carolina do Sul, e matou 9 durante uma sessão de oração antes de ser preso pela polícia. Em outubro, numa escola comunitária no Oregon, um aluno de 26 anos matou 9 e se matou. No sábado, 27 de novembro, um homem matou 3 pessoas num shopping center, no que parece ter sido um ataque a uma clínica de abortos. O atirador foi preso. As mortes por armas de fogo assumiram proporções de epidemia. São um problema de saúde pública. What we really want to do, first of all, is make sure that the people who have guns are responsible citizens, that they have good training, and that they've made the choice wisely to have a gun, that they store their guns well, because there's 300,000 to 500,000 guns a year stolen in the United States. Ninguém no mundo controla mais armamentos do que Barack Obama. Mísseis nucleares, porta-aviões, submarinos, jatos, drones. Nada pode ser usado sem o conhecimento dele ou dos secretários dele no governo. Mas aqui na Casa Branca, Barack Obama não tem controle nenhum sobre um arsenal enorme que está por todas as partes nos Estados Unidos. O presidente não consegue limitar a venda de fuzis de alta potência, do tipo militar, como os que foram usados na matança de São Bernardino. Não consegue sequer impor um sistema eficiente para impedir que armas sejam vendidas a pessoas com problemas mentais comprovados. O arsenal dos americanos em 2013 era de 357 milhões de armas e hoje deve estar chegando aos 400 milhões. Isso quer dizer que há entre 40 e 50 milhões de armas a mais do que pessoas no país. O massacre na escola primária Sandy Hook, em Newtown, 3 anos atrás, foi um divisor de águas. Abalou os cidadãos americanos. Dos 26 mortos, 20 eram crianças com menos de 10 anos de idade. Obama disse que faria tudo ao seu alcance para evitar que a tragédia se repetisse. Apresentou um projeto de lei para banir a venda de armas de uso militar e defendeu maior controle dos antecedentes de quem quisesse comprar armamentos. Mas depois de 4 meses de batalhas políticas, em abril de 2013, Obama foi derrotado no Senado por 60 votos a 40, apesar de a maioria do público americano ser a favor do controle de armamentos. This was a pretty shameful day for Washington. But this effort is not over. I want to make it clear to the American people, we can still bring about meaningful changes that reduce gun violence, so long as the American people don't give up on it. Even without Congress, my administration will keep doing everything it can to protect more of our communities. But we can do more if Congress gets its act together. O lobby das armas no Congresso é tão potente que nem mesmo antes disso, quando uma integrante do Congresso sofreu um atentado, os colegas dela se convenceram a mudar a lei. Semanas depois de ter sido baleada num comício em Clifford, no Arizona, a deputada Gabby Giffords, mal conseguindo andar, foi ao Congresso pedir mais rigor no controle de armas. Foi aplaudida por democratas e republicanos, mas não conseguiu que uma lei fosse aprovada. Você vê que a maioridade dos americanos quer algum tipo de regulação. Mas a coisa que os Estados Unidos têm, que quase nada outros países têm, é um lobby intenso que chama National Rifle Association, Associação de Armas de Fogo, que tem um controle enorme sobre a discussão popular e também político dentro do Congresso sobre armas. E eles têm vários sistemas para guardar aberto e negar qualquer introdução de regulação que de cada lado. Então, você tem uma situação que os políticos só têm medo de falar mesmo sobre um problema enorme. E o debate, por essa razão, é muito polarizado e muito básico. E acho que não representa a complexidade e também a vontade das pessoas dos Estados Unidos.
Não só os apelos por uma lei de controle de armas caem no vazio, mas às vezes a intenção de controlar tem um efeito oposto. Quando isso é debatido, muitos americanos compram ainda mais armas, porque ficam com receio de restrições que podem vir. E existe um fenômeno perverso ligado aos assassinatos em massa. São episódios que tornam as armas mais conhecidas. Depois do massacre das crianças em Sandy Hook, o fabricante da arma automática usada pelo assassino registrou um grande aumento de vendas e um crescimento de mais de 50% nos lucros. A imagem do americano portando armas pode ter se popularizado nos filmes de faroeste, mas esse direito vem de muito antes. Foi garantido por uma emenda à Constituição Americana de 1791, que diz que os cidadãos não podem ser impedidos de usar armas. Só que o contexto dessa emenda é usar armas para defender a integridade do país, inclusive contra um regime opressor. E hoje em dia, a interpretação é: ninguém pode tocar nesse direito absoluto de se armar. Apesar de frustrado, o presidente americano parece não ter perdido a esperança de controlar a venda de armas nos Estados Unidos. Mas esperança é a única coisa que ele tem. That's a law that needs to be changed. My hope is that we're able to contain this particular shooting and we don't yet know what the motives of the shooters are. But what we do know is that there are steps we can take to make Americans safer and that we should come together in a bipartisan basis at every level of government to make these rare as opposed to normal. Armas de fogo no Brasil não é como nos Estados Unidos. Por aqui, a posse e o porte, se for para andar dentro da lei, tem que cumprir uma série de exigências desde o Estatuto do Desarmamento, em vigor há quase 12 anos. Não tira esse negócio de que ninguém pode ter arma no Brasil. Muitas categorias têm, né? O que o Estatuto fez foi uma regulamentação em termos de idade, de requisitos que a pessoa deve ter, né? Então você comprou uma arma? Comprei para me defender, porque para mim, por isso, por mais que queira fazer o trabalho dela, nunca vai suprir a necessidade de todo habitante do Rio de Janeiro. Porque o perigo está em todos os cantos. Você trabalha de quê? Sou motoboy, entrego pizza. Quanto você pagou por ela? R$1.500. Tenho arma. Em casa? Tenho. Ou você anda armado? No serviço andei armado por muito tempo. E você já teve alguma situação que você tenha tido que usar a sua arma para se defender? Consigo me lembrar de pelo menos umas 4 delas. E em 3 delas resultaram disparos de arma de fogo. E você chegou a atingir alguém de forma fatal? Sim. Eu nunca deixei entrar uma arma dentro de casa, a gente nunca teve. Mesmo porque, se você tem uma arma dentro de casa, na hora do que você está, assim, no auge de uma briga, a gente vê muito por aí, marido e mulher e não sei o quê, né? E aconteceu uma desgraça por conta que tem uma arma dentro de casa. A lei pode ter evitado 160 mil mortes por armas de fogo em quase uma década, mas isso não significa que tenha havido uma queda nesse tipo de óbito. Houve uma melhora gradativa no registro, principalmente porque a sociedade brasileira começou a prestar atenção na questão da arma de fogo. Esse preenchimento no DataSUS pelos profissionais de saúde melhorou, né? Então, aquilo que antes vinha sem meio identificado, eles passaram a tomar mais cuidado a identificar quando a arma de fogo é utilizada. Na realidade, tudo começou no dia 6, né? Que foi no dia que meu filho estava em casa, né? E um amigo ligou, chamando ele para ir comemorar o aniversário de um amigo deles.
Eram 6:30 da manhã quando os dois carros chegaram ao estacionamento do McDonald's na esquina da rua Henrique Schaumann com a Avenida Rebouças, em Pinheiros. Os rapazes desceram e começaram a conversar. 2 minutos depois, segundo a polícia, um suspeito se aproximou, sacou uma arma e atirou pelo menos 4 vezes em um dos adolescentes. O que que o Caio poderia ter falado? Eu não gosto de falar o nome dele. Ele não é digno de sair da minha boca. Só que assim, o que que ele poderia ter feito se ele se sentiu agredido? Ter ido numa delegacia de polícia, ter feito um boletim de ocorrência, ter feito um exame de corpo de delito, ter lançado um processo em cima do Diego, mas não, ele optou por tirar a vida do meu filho. Ao longo de pouco mais de 30 anos, o número de mortos por armas de fogo cresceu quase 6,5 vezes mais do que a população. Pelo último levantamento, foram mais de 42 mil vidas perdidas a bala em um ano, o que dá 116 mortes desse tipo por dia, na maioria em assassinatos. A taxa passa de 20 mortes por 100 mil brasileiros, e os que se foram eram, na maior parte, homens, negros e tinham entre 15 e 29 anos. O Brasil ocupa uma triste 11ª colocação na lista de países que mais matam a tiros. Especialistas acreditam que essa realidade nefasta podia ser pior, não fosse o estatuto. Nos meus quase 30 anos de analista de segurança pública, eu diria que foi a política pública mais efetiva, né? Mais efetiva que esse país já viu. Se você pega a trajetória, né, dos anos 80, você tem os dados do DataSUS, né, desde 79 até 2003, era uma trajetória de crescimento linear muito acelerado. Né? A opinião não é unânime. Você não aprova o Estatuto do Desarmamento? Nunca. Por quê? Nunca. Eu acho que nós já tínhamos uma legislação que era muito restritiva e muito boa. Essa legislação precisava ser aperfeiçoada? Podia sim. Só que, num determinado momento, quando o Estatuto do Desarmamento acabou se tornando uma legislação que veio ao encontro dos interesses de todo mundo, menos ao encontro dos interesses dos cidadãos. E ela nasceu viciada desde o princípio. A arma vai, sim, de um cidadão de bem que é roubada, é vendida informalmente, é alguém que herda e não sabe o que vai fazer, vai se desfazer, né? Ou a gente vê um grande gargalo no Brasil na legislação que diz respeito ao controle de armas de empresas de segurança privada, de colecionadores. A gente precisa melhorar ainda nisso, porque, novamente, as pessoas não é que não tenham o direito de ter, mas precisam ser responsáveis pelo que têm. Nesse momento está andando no Congresso Nacional um projeto que pode virar do avesso o Estatuto do Desarmamento. Ele já foi aprovado na Comissão Especial da Câmara e está pronto para entrar na pauta do plenário. Se passar, ainda tem que ser votado pelos senadores e volta para a Câmara se eles mexerem no texto. Enquanto segue toda essa tramitação, especialistas do assunto temem que, por causa da situação política do país, com tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, o projeto acabe virando lei sem ser discutido pela sociedade com a profundidade que o tema merece. Eu defendo a liberdade do cidadão poder ter uma arma para se defender. E não como é hoje, só o bandido, só o marginal tem a arma, só ele pode utilizar para fazer o crime que quiser. O cidadão de bem não tem essa possibilidade e não tem essa liberdade. O projeto do deputado Rogério Peninha Mendonça, do PMDB de Santa Catarina, acaba com a necessidade de renovação periódica do registro da arma, que poderá ter como dono qualquer cidadão com 21 anos ou mais, desde que não tenha cometido crime com intenção de matar. A proposta libera o porte de armas e deixa de cancelar a licença em caso de uso de álcool ou drogas. Numa casa onde existe uma arma, existem 3 vezes mais chances de ocorrer um homicídio ou um suicídio. Num assalto, se você estiver armado, a chance de você morrer, mesmo na sua defesa, é 56% maior do que se uma pessoa estivesse desarmada sofrendo o mesmo assalto. O que antes ficava restrito a militares, praticantes de tiro e caçadores, é estendido aos cidadãos em geral. A nova lei, se aprovada, também facilita a importação de armas. Na minha visão, isso é o verdadeiro descalabro, e sem contar que isso, sem dúvida nenhuma, vai aumentar o trabalho de quem trabalha na ponta, de quem trabalha nas consequências, mais uma vez,
que são as duas polícias brasileiras, a civil e a militar. E se você vê a pessoa pagando pelo que ela fez, lá na cadeia, sofrendo as consequências dos seus atos, eu acho que ameniza um pouquinho a dor, né? Ele foi condenado a 14 anos, mas com o atenuante dele ter cometido o crime entre 18 e 21 anos, diminuiu para 12, pelo trabalho que ele está dando para a polícia, por ele estar escondido, ele não compareceu ao júri, então é muito injusto. Esse projeto de lei que propõe a mudança do Estatuto dos Armamentos, sem fazer, querer fazer trocadilho, é um tiro no pé, né? É desastroso, né? É uma flexibilização geral de modo a acabar com o Estatuto do Desarmamento. É totalmente contrária à evidência científica empírica produzida no Brasil nesses anos, né? Que mostrou o impacto positivo do Estatuto, né? Que tipo de treinamento você fez ao longo da vida para o uso de arma de fogo? Tá, eu comecei treinando na minha casa com a minha família, ensinado pelo meu pai. Tá? Garoto. Como você aprendeu a usar? A internet hoje em dia te ensina a fazer o que você quiser, pô. Foi necessário, mas não cheguei a tirar a vida de ninguém, não. Só para assustar mesmo. Infelizmente, essa arma do cidadão de bem, aí, entre aspas, né, que compra pensando que vai se proteger, né, que acaba sendo usado para matar um vizinho, a esposa, um outro motorista numa briga de trânsito, né? Sem falar que essas armas são roubadas e elas acabam alimentando também o mercado ilegal, né? Você deixa a arma no porta-luva, teu carro é roubado, pronto, mais uma arma, né, para o mundo do crime. E o que a gente precisa defender é uma segurança pública para todos. Se todos não estiverem seguros, enfim, não existe essa... É uma falsa dicotomia, não tem quem vai estar mais seguro com segurança privada, né? Quer dizer, segurança pública é o caminho. Então a gente está vendo que é uma medida de cortar isso aí, oferecer uma resposta simples e equivocada para a população que está preocupada, mas a gente clama, né, que os nossos, enfim, de fato, os congressistas olhem para o coletivo, olhem para o bem público e invistam em projetos de lei, medidas que vão ajudar a melhorar a segurança pública. E aqui debaixo do meu travesseiro, que tem a camiseta dele, né, que eu ponho perfume, para mim dormir com o cheirinho dele de noite. É isso, gente. É o que eu faço. É. É o perfume que ele usa.